será possível todos me ouvirem, mas o que eu vou falar realmente do coração é... Estive aqui no colégio com 16 anos, o pessoal do terceiro ano, a gente estava vendo os postes deles. Eles eram do tamanho do pessoal do sexto ano ali, um pouco mais acabadinhos, né? Eles melhoraram bastante, né? Tive a oportunidade de estar aqui com vocês na gestão pedagógica, junto com toda a coordenação, todo o time caetano. E gostaria de agradecer esse período que estive aqui com vocês. Criamos laços com muitas pessoas, muitas histórias, muito chá tomado, muito café com o pessoal do terceiro ano. Mas eu quero acreditar que, de alguma forma, na área da educação, como professor, como gestor, mas sempre na área da educação, eu tenha tido a capacidade de tocar alguns de maneira mais profunda, outros, infelizmente, não tivemos o tempo de criarmos laços, mas, como todo educador aqui do colégio, a gente tem esse intuito de transformar as vidas de vocês de uma forma melhor, de uma forma positiva. Temos muitos embates aí no decorrer do caminho. Essa transformação nunca é fácil. Essa transformação ocorre com muito atrito, com algumas brigas, mas é muito gratificante ver o desenvolvimento de vocês, o quanto vocês cresceram, e o pessoal que fica aqui com vocês, tanto os professores, tanto na gestão, tenho certeza que continuarão essa missão, porque escolheram a educação para ver a transformação da nossa sociedade, da transformação do nosso hood, né? Por meio de vocês. Muito obrigado aí por esse período que estivemos juntos e continuem na caminhada de vocês, contem com o apoio de todos, contem com a parceria. Muito obrigado.